Olá e bem-vindo ao Kennedy Space Center, aqui o complexo de visitantes do Kennedy Space Center. Hoje eu gostaria de falar com vocês, dar algumas dicas a respeito aqui do Kennedy Space Center e para quem quiser vir aqui visitar, estiver passando em Orlando ou foi a Disney ou a Universal em Orlando, pode vir aqui ao Kennedy Space Center também, é pertinho, são 40 minutos pela 528. E chegando aqui no Kennedy Space Center, essa é a primeira visão que você vai ter no centro de visitantes, né, que tem toda essa área daqui, inclusive com aquele monumento bonito ali ao Kennedy, né, que lembra-se, Kennedy Space Center, por causa justamente do presidente Kennedy, né, que começou, que assumiu o desafio, né, de criar o programa espacial americano da maneira como ele é hoje, né, nos anos 60. Inclusive foi num discurso, né, lá em Houston, né, que ele começou com esse desafio de chegar à Lua. Então aqui foi dado o nome, né, de Kennedy Space Center, a esse centro, por causa disso. E a primeira parte que você vai ver ali é a entrada do centro. E a partir dessa entrada você vai ter várias atrações. Então vamos falar um pouquinho a respeito dessas atrações, né? A primeira delas, né, quando você chegar do seu lado esquerdo, você vai encontrar um prédio onde existe o que a gente chama de almoço com um astronauta. Então ali é onde eu encontro com todos os visitantes que vão almoçar ali comigo. Eu faço uma pequena apresentação. É bastante interessante. E lembre-se que toda semana tem um astronauta de serviço aqui. Essa semana eu que estou de serviço. Semana que vem vai ser outro astronauta e assim por diante, mas eu te garanto que as apresentações são sempre muito interessantes. Então, do lado esquerdo, ali na entrada, você tem o almoço com o astronauta. Logo depois desse prédio do almoço com os astronautas, você vai encontrar o jardim de foguetes, que a gente chama. Então, é um jardim onde existem vários foguetes utilizados ao longo da história do programa espacial americano, né? E é bastante interessante para conhecer cada uma dessas histórias e como que eles foram utilizados, os problemas que tiveram, as coisas que aconteceram, as peculiaridades de cada um deles. E depois, do outro lado, você vai encontrar também, tem uma lanchonete, e ali do lado da lanchonete tem o que se chama Encontro com o Astronauta. É um teatro onde são feitas apresentações todos os dias, né, em vários momentos durante o dia. Eu faço inclusive uma delas em português e o restante em inglês. Então nós temos ali convidados do mundo inteiro, né, que participam dessas palestras. É muito bom encontrar com cada um de vocês. Logo depois do teatro, existe uma área para crianças onde são apresentadas de uma maneira lúdica, eu diria, que ali é como se fosse um space camp, e são mostrados todas as evoluções e como se espera que seja o programa espacial americano e o que está sendo criado com relação a isso aí. Ainda daquele lado você vai ter os ônibus, né? Esses ônibus eles saem daqui do centro e eles vão para dentro do centro operacional, e você vai poder lá conhecer as plataformas de lançamento com várias explicações, e é muito bacana, é uma parte imperdível aqui dessa viagem. No meio existe uma loja, né, onde você pode adquirir produtos, souvenirs aqui da NASA. Em frente à loja existe uma outra parte que fala da parte comercial, dos voos comerciais, das empresas que estão assumindo, vamos dizer, o transporte de astronautas e de carga para a estação espacial e para o espaço, que vão estar, vamos dizer assim, dominando a órbita da Terra e depois as missões de grande distância, que a gente chama Deep Space, essas vão ficar por conta da NASA e das outras agências. E no meio existe um grande IMAX, que é muito interessante com filmes também, que você não acredita, a impressão que você tem é que você está dentro da estação espacial ou que você está voando junto com a gente lá. Se você continuar nessa direção, você vai chegar numa grande atração, que é o Atlantis, o verdadeiro ônibus espacial Atlantis. Está lá em exposição num prédio maravilhoso. E além de todo detalhe, desde o começo do projeto, né, dos ônibus espaciais até a utilização dos ônibus espaciais, com filmes, imagens, e você vai poder passar ao lado do ônibus espacial, verificar cada um dos detalhes, inclusive os ladrilhos de proteção térmica, né, que foram tão falados numa certa época, vai estar lá. E aquele é o verdadeiro Atlantis. Então, tem muita coisa para se ver aqui, né? Para não ficar muito longo, eu vou mostrar as imagens para você, como vocês estão vendo, né? E eu espero que vocês venham nos visitar aqui no Kennedy Space Center algum dia desse, ok? Espero por vocês, um grande abraço, até lá. Tchau, tchau.